tudo bem com vocês? O jogo disponibilizou um gift code com dois tickets. Não é muito, mas a diferença faz é no final do mês, né? Então, lógico que eu peguei, né? Ticket de personagem sempre é bem-vindo, né? Eu vou deixar no comentário para vocês copiarem. É, não vão pelo aplicativo do YouTube no celular de vocês, vão pelo Chrome, Google Chrome. Aí lá vocês entram no YouTube e copiem. Se vocês não fizerem isso, vocês não vão conseguir copiar. A não ser que vocês tenham um aplicativo tradutor instalado no celular de vocês, aí vocês vão lá, tiram um print do código, vão no aplicativo, escaneiam e copiem. Mas o jeito mais fácil é você indo pelo Chrome. Vai no Chrome lá, abre o YouTube e copia. Então, galera, eu vou fazer aqui o campo extremo com o Sogeking. Vamos dar uma brincada aqui com ele. Galera, as habilidades do Sogeking é bem legal. É bem engraçada elas. As habilidades dele são muito boas, cara. Muito boas mesmo. Pra mim, ele é um controle de grupo. Porque a primeira habilidade dele, ele faz os oponentes ir pro ar. A segunda habilidade, ele stuna a galera que tiver perto. Mano, é muito boa essas duas habilidades aí. Muito boas mesmo. O especial dele da terceira skill é muito boa também. Porque pega praticamente em todos os inimigos. É só você chegar um pouquinho perto que vai pegar em geral. O ataque básico dele também é muito bom. O último golpe que ele dá, uma bola de fogo, vai bem longe. Então é bem legalzinho. Eu gostei. Ele é um personagem muito bom. Um S bem legalzinho. E rápido também, as esquivas dele é rapidinha, ele tem uma movimentação rápida e ele corre engraçado, né? Todo desengonçado. Ele só não consegue suspender os boss do campo extremo pro alto, porque vocês sabem, né, galera, o agarrão não funciona aqui. E nem as habilidades que faz os bonecos ir pro alto. Quando ele tá com a barreira, né, galera? Se ele tiver sem a barreira, ele vai suspender, né? Bom, o primeiro já foi. Meu Sogeking tá muito forte, cara. Tá com 90 mil de poder. Mas também ele tá 6 estrelas, então é normal ele tá bem forte. Porque ele nem carta upada tem, tá tudo nível 1. Ele só tá forte assim mesmo porque eu coloquei o caminho dele até 7, né? E porque meus barcos estão tudo upados. Então, é isso. Eu gosto bastante de jogar com ele lá, no... como que chama o nome? No boss da guild, nem jogar, né? Tipo, quando eu não me esqueço, eu dou a ult dele, que aí eu ganho bastante ponto. Lá. Ó, aqui tem como você suspender pelo menos os random, né? Pro alto. Esses que tem barreira. Dá pra suspender pro alto. Só não dá o boss. Olha, mano, essa menina é muito rápida, filho. Vai nessa. Em questão de segundos, ela já tá na sua bola querendo te matar. Mano, eu gosto muito dessa habilidade especial dele da terceira skill, cara. É muito boa. E essa habilidade 1 dele, galera, vai bem longe. Se o boneco estiver lá no canto da parede, ele vai buscar lá no canto da parede.
Eita, um basal Kiji. Vixe, ó, não tava de frente. Passou direto. Mas o bom é que dá pra stunar, ó, com a segunda skill, ó. Ah, é, galera, se você stunar o personagem, o boss do campo extremo, ele fica, tipo, tonto, igual ao Kiji tava ali, se você soltar qualquer habilidade, vai suspender ele pro ar. Mas se você não stunar, ele não vai sair do canto. Tem como fazer isso também, né? Tiramos um SS. Galera, eu tô com quase 50 fragmentos do barquinho do Garp. Cara, aquilo demora demais, velho. É muito demorado aquilo. Parece que nunca vai chegar nos 50, mano. Pelo menos nos 50. Só pra dar uma animadinha. É foda de juntar aqueles fragmentos, cara. Ganha muito pouco ponto, mano. Tinha que aumentar aquilo, velho. Pra você chegar em... no elo muito alto, você precisa gastar frutinhas, mano. E não tem como a gente que é free no jogo gastar frutinha pra aumentar o rank, cara. Sendo que depois vai descer de novo lá pra trás. Então, não, pra mim, não compensa gastar as frutinhas, não. Porque vai voltar uns 2 ou 3 elos pra baixo, aí... Aí lasca. Caramba, dessa vez veio bastante inimigo, hein? Mas essa fase aqui do campo extremo sempre teve bastante inimigo, velho. É até legal de espancar, né? Sai num pau do cacete aqui. As marretadas que o bicho dá. Olha, tá dando bastante crítico, hein? Ó. Crítico pra caramba. Essas freiras aí, elas... É chatona se você não matar elas logo, viu? Porque senão elas ficam regenerando a vida dos maluquinhos. Ah, mas também meu salto tá muito forte. Rapidinho mato. Opa! Olé, Zorão. Respeita o Sogeking, Zorão. Respeita. Agora que eu me toquei, ele solta bombinhas de artifícios. É, umas bombas de artifícios ali, ó. Toda colorida. Galera, se tiver um pouco de barulho saindo no vídeo, é porque a cachorrada tá solta na rua. Então. Me desculpem desde já. Opa, mais um SS. Muito bom. Galera, eu já tô quase indo pro nível 108. Quando chegar no nível 110, libera a parte 12 do caminho lá. Porque vai até a parte 12, né? Upando até nível 110. Eu não sei se vai ter mais pra frente. Mas provavelmente eu acho que vá, cara. Porque vai até nível 120. Então eu acho que vai até o caminho 13, mano. Vamos mais um aqui. Gostei de jogar com Sogeking. Aqui é um quebra-pau, hein? Essa fase aqui também é bastante random que vem pra cima de você.
Cara, o legal dessa primeira habilidade do Sogeking é que quem tiver perto, mano, vai pro alto também. É muito boa. Eu acho que quando o Sop vir SS, mano, vai ser muito legal de jogar com ele, cara. Porque esse Sogeking aqui já é bem legalzinho de se jogar, né? Então quando vir o SS dele, mano, vai ser bem louco. As guriazinhas vêm seca atrás, mano. Vem pulando igual um canguru, ó. Eu já dou logo um especial no meio da força delas pra elas ficarem espertas. Olha só o tanque de maluco, mano. Caraca. Mano, esse suporte do Fox é muito bom, cara. Muito bom mesmo. Só de você deixar o oponente uns 4 ou 5 segundos sem se movimentar, mano, é muito bom isso. Já dá uma grande ajuda. Principalmente nesses boss aí, ó. Deixou eles de 4 a 5 segundos parados, sem fazer nada. É uma ajuda muito boa. Mano, essa ult do Usopp é muito bonita, né, cara? Acho muito foda essa águia. Eu acho que é uma águia de fogo. Ou é uma fênix? Tá mais pra uma águia, né, galera? E faz mó coisa, né? Uma explosão. Parece até aquelas bomba atômica. Aquelas explosões nucleares. Faz até o cogumelo. Assim, caraca, o Sop tá. Sop não, Sogeking, né? Tá boladão. Olha, foi no 53 fácil. Pena que o Sop não tem efeito nas medalhas, né? Mas também é um personagem S, né? Então é normal até que não tenha. Então é isso, galera. Esse é o vídeo. Eu espero que vocês gostem. Então fiquem com Deus. Até a próxima. Fui!